ponte chamado Desejo. Aí tem uma cena que é depois de um blackout, né? Não, tem uma cena e tem um blackout. E aí quando acende a luz, a gente já tinha que estar, os 4 homens, assim, numa mesa jogando carta, né? E jogo sério, assim, a cena séria e tal. Isso num teatro? E a gente nunca ensaiou, deu um problema na época de ensaio, a gente estreava, bababá. E a gente nunca ensaiou com blackout mesmo, né? Sempre tinha alguma luzinha do não sei o que, sempre. Então a gente tinha que pegar as cadeiras, tudo, armar e começar a cena do jogo de carta. Aí no dia, cara, da estreia e tal, deu blackout mesmo, e aí foi um blackout a Vera, né? E a gente se atrapalhou. E um deles, ao invés de pegar a cadeira mesmo, pegou uma outra cadeira que era muito mais baixa. Então quando acendeu a luz, ficou os 3 assim, o outro bem baixinho na mesa. Ah, velho, mentira. Cara, quando a gente olhou assim... Dá fanta. Ai, você era Começou a rir, cara. Não era pra rir na cena assim, mas a gente... Era uma cena Como é que séria. controla, velho? Como é que fizeram? A gente foi tentando, né, essa cadeira toda hora. Do nada, meteu Do na nada, cadeira. aí o cara ficou meio assim, ele levantou. Mas Só quando que sai... não parava de rir, né? E a galera começa a rir também. Ah, Diz foi que uma merda, quando assim. sai essas risadas espontâneas, Eita, Então, o mas público tem, ri mais, tem não? peça que tudo pensa, bem acontecer isso, né? pessoas Meio, não tipo, tomam. se é uma Ele começa comédia, bem, agora você tem foi peça a que culpada pode, desse não é? menino Mas aí. é foda, né? Eita, Quando Joe Banks, ou você se acabar. assume... Meteu o Zé Ramalho. Você tá Lá tão longe. embaixo. Exatamente, do nada, a nota lá em cima. Ah, vou Mas raio. ele não tava errado, foi o cara, o tecladista que errou, porra. Errou a nota, deu 3 acima. Ai, meu Foi Deus, coisa eu pra tenho que caralho. assistir isso, cara. Ai. E sempre é o Celcinho que me manda. Ele, Thaís, assista esse Paracé aí. Quando me manda, eu já sei que é coisa. Eu falei,